Olá, lindezas, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje é vídeo de comprinhas. Fazia tempo que eu não trazia aqui vídeos no canal de comprinhas, né, gente? É que eu não tava comprando muita coisa. Ainda não continuo comprando muita coisa, porque eu estou numa fase econômica. Quem me acompanha sabe que pretendo casar em breve, então eu preciso economizar, né, gente? Mas eu comprei algumas coisas esse mês. E eu vim mostrar pra vocês, compartilhar com vocês. Espero muito que vocês gostem. E se você quer conferir o que eu comprei esse mês e algumas comprinhas do mês passado, que eu não lembro a data, mas tá tudo misturado, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Gente, eu vou começar mostrando comprinhas que eu fiz de look, de roupa que eu fiz. Não foi muita coisa, mas esse mês teve algumas ocasiões aí que eu precisei comprar roupa. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá bom? Eu comprei esse shortinho aqui, ó. Ele é meio jeans, só que ele não é um jeans tão pesado. É um jeans meio que... eu não sei explicar pra vocês. Bril que fala? Não sei explicar, mas é um jeans bem leve, assim. Ó, ele é assim. Aí ele tem esse detalhe aqui no bolso. Aqui embaixo ele é meio destroyedzinho, ó. E atrás ele tem esse detalhe no bolso. Eu achei ele um tamanho bom, assim, porque eu não gosto de short muito curto. Então ficou um tamanho bom pra mim. E acredite se quiser, gente, paguei 12 reais nesse short aqui na loja. Tudo é 12, se eu não me engano. Lá no centro, quem é de Ribeirão Preto sabe onde que é, que fica no calçadão em frente a De Manos, e foi 12 reais, gente. Tem vários modelinhos lá também. Eu comprei um branco também, só que o branco tá pra lavar, então não vai dar pra mostrar pra vocês. Mas esse daqui eu gostei bastante, foi bem baratinho, né? Bom, gente, eu tive um casamento pra ir esse mês, então eu fui à procura de vestidos. Andei. Eu até fiz um vlog, né? Se você não assistiu, eu deixo linkado aqui em cima, aqui embaixo pra vocês assistirem. E fui atrás de vestido, não achava. Entrei numa lojinha e na última lojinha, que tava quase desistindo, ia voltar outro dia. E achei um vestido e comprei. Então, gente, esse vestido aqui, ó, eu comprei. Ele é bem simplesinho, é um vestido preto que tem tule aqui, renda. Não sei se vai dar pra vocês verem. Ele é rodadinho, ó, tá vendo? Eu já mostrei ele, gente, no vídeo de Se Arrume Comigo, o último vídeo de Se Arrume Comigo. Se você ainda não assistiu, vou deixar linkado aqui embaixo e aqui em cima. Clique aqui em cima que você vai direto pro vídeo. Fiz Se Arrume Comigo e fiz vídeo com esse look aqui, tá? Então assiste lá. Então ele é bem rodadinho, eu amei esse vestido aqui. E foi 50 reais esse vestido, eu achei muito barato. Ele tem bojo aqui, ó, nos peitinhos. Foi 50 reais, eu achei mega baratinho. A princípio eu ia com esse vestido no casamento, mas aí uma amiga minha tinha comprado um vestido e não serviu nela, então ela me vendeu. Então eu fui com outro vestido no casamento, que eu postei foto no Instagram. Se você não me segue no Instagram, você tá perdendo. Segue lá, @caricris, tá bom? Eu postei foto do vestido lá no Insta. Esse daqui, ó. Gente, esse vestido é maravilhoso, então eu preferi ir com esse daqui, que é mais chique, né? No casamento, do que com aquele lá que eu comprei. Então ele tem essa manga aqui de renda, meio branca, ó. Muito lindo. Aqui atrás, ó, ele é transparente, vocês podem ver, ele tem um ilusion preto transparente. Vamos voltar pra frente. Aqui na frente ele tem bojo, ó, ele tem bojo aqui. Aqui na cintura ele tem um detalhezinho transparente também, e tem esse detalhe de renda, ó, tá vendo? E aqui embaixo, gente, ele é babadinho, olha que lindo, ó. E no babadinho desse lado, na lateral, ele tem uma renda também, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Então ele é muito lindo. Vou deixar a foto passando aí de como ficou em mim, tá bom? E ele é muito lindo, eu amei. Vestiu super bem no meu corpo. E eu não sei, gente, de que loja que é. Eu comprei novinho na etiqueta dela, que ela nunca tinha usado mesmo. Mas eu não sei mesmo de que loja que é, gente. Se eu soubesse, eu falava pra vocês, mas não sei. E eu paguei 100 reais nesse vestido. Ela pagou 180 e me vendeu por 100 reais. Então, super valeu. Vestido assim, caro, mas vale, gente, porque ele é muito lindo. Bom, de roupa foi isso, gente. Só comprei isso, porque a pessoa já se atolou. Tem que dar uma controlada, né?
Agora eu vou mostrar coisinhas aleatórias que eu comprei pra vocês, tá bom? Não, comprei pra vocês não, comprei pra mim, né? Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Comprei esse livro aqui, ó, que é 120 minutos para blindar seu casamento. É do Renato e da Cristiane Cardoso, ó. E, gente, não é só pra quem é casado, tá? Pra quem vai casar também. E ele é muito legal que você não precisa ler, tipo, sucessivamente, sabe? Página por página. Você pode escolher a página e ler as diquinhas que tem aqui. Então é muito legal. Tô gostando bastante desse livro aqui. E eu paguei R$20 nele. E comprei na revistinha do Avon, aquela Moda Casa. Comprei esse e comprei também o Casamento Blindado, só que minha mãe que tá lendo no momento. Então, depois que eu ler esse, a gente vai trocar. Então, super recomendo. Bom, comprei também essa capinha de celular aqui, case, né, de celular, que é linda, gente. Olha, de Torre Eiffel, rosinha, escrito Paris. Tem uns coraçãozinhos. E o meu celular é o Moto G, né, 2, segunda geração. E foi R$10 essa capinha aqui. Comprei na Chris Park. Na Chris Park também comprei esse batom aqui, ó, da Ruby Rose. Ele é mate, lançamento da Ruby Rose. E a embalagem dele é super bonitinha, fosca. E é esse aqui que eu tô usando, ó. E ele é lindo, gente. Eu vou fazer resenha dele pra vocês no blog, tá bom? Se vocês quiserem resenha em vídeo, eu faço também, tá? Mas a princípio eu vou fazer resenha dele lá no blog, tá bom? E foi R$5, tá, gente? Foi bem maravilhoso. Comprei também na Chris Park esse pó também da Ruby Rose, ó. A cor é a 7, não sei se vai dar pra vocês verem aí. Ó, ele é assim. E foi R$6,50, ó. Tô gostando bastante desse pó também. Ainda na Chris Park eu vou mostrar alguns acessórios que eu comprei também. Quem me segue no Snapchat já viu, porque quando eu comprei eu postei lá, tá? Uma pulseira foi o mês passado e a outra foi esse mês, tá? Então eu comprei essa pulseira aqui, linda, gente. Eu amei essa pulseira aqui. Ela é muito trabalhadinha, ela é linda. Eu amei, de verdade. Ó, ela é assim. E fica assim no braço. Foi R$8. E essa daqui, ó, ela é assim, toda linda também. Foi R$6, tá? De brinco eu comprei esse daqui, ó, que é super lindo. Olha só, ele é muito lindo, gente. Eu amei. E se eu não me engano, foi R$6 também, gente. Eu não lembro. Mas foi bem baratinho, ó. Esses anéis aqui eu comprei junto com a primeira pulseira que eu comprei. Então eu comprei 3 anéis. Esses 3 aqui, ó. Esse daqui é mais grandão. Ele é prateado. Esse daqui de flor. Lindo também. E esse daqui, ó, maravilhoso. Fica bem grande nos dedos, assim. Reparem minha unha não, gente. Reparem não. Olha, lindo, amei. Foi R$2,50 cada um. R$3. Por aí, gente. R$2,50, R$3, tá? Então foi bem baratinho também. Tem também esse colar aqui, ó. Que é um colar preto. Ele é bem lindo, gente. Ele tem essa forma meio de que renda, sabe? Então eu amei. Ele é lindo, gente. Amei, amei, amei. E preto, né? Combina com tudo. Acho que foi R$10 esse colarzinho aqui, ó. Do Avon, eu comprei também, mês passado, esse BB Queen da Renew, ó. Ele é assim, vem nessa caixinha. Eu já fiz resenha dele aqui no blog. Se você não viu, também deixa o linkado aqui embaixo e aqui em cima pra vocês conferirem, tá bom? Eu falando a minha experiência, se eu gostei, se eu não gostei, comprei. Foi R$22, tá? Na promoção de lançamento. Ele é bem bonitinho a embalagem dele, assim. Amei. Esse creme esfoliante facial, de limpeza facial profunda. Achei ele ótimo. Ele é de pepino. E eu amei, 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 amei. E eu não lembro quanto eu paguei, gente. Acho que foi uns R$6 na promoção, tá? Por último, gente, não foi bem uma comprinha, mas eu vim mostrar pra vocês. A Kim Disse Berenice fez uma promoção lá. Eu não lembro que promoção era essa, mas fez uma promoção lá, que eles sempre fazem, né? E eu consegui pegar essa caneta delineadora aqui, ó. Eu amei, gente. Amei essa caneta delineadora aqui, ó, da Kim Disse Berenice. Se vocês quiserem, eu faço resenha, é só deixar aqui nos comentários, tá? Ela é bem pretinha.
E a ponta dela é assim, ó. Que dá uma certa firmeza na hora de passar. Então eu amei. E eu não sei o valor dela, tá, gente? Mas então foi isso as minhas comprinhas. Eu não comprei muita coisa, mas o que eu comprei eu vim falar pra vocês, vim compartilhar com vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Não deixe de passar no blog, vou deixar o post certinho, né, onde eu comprei, quanto eu paguei, tá bom, amores? Então é isso. Se você gostou, não esquece do meu joinha aqui no vídeo, tá bom? Se você tá passando por cá, se inscreve aqui no canal pra receber os próximos vídeos e me seguir em todas as redes sociais. Então é isso, meus amores. Muito obrigada por assistir, fiquem com Deus, Deus abençoe, super beijo e até o próximo vídeo.